Olá amigos do canal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo desse canal. Hoje nós vamos fazer uma demonstração aí da parafusadeira que a gente comprou para ajudar aqui na oficina. Tá? Vamos ver as características dela, como é que ela funciona, se ela vai realmente dar conta do trabalho, né? É uma parafusadeira de preço razoável, aí não é as mais caras, né? Porque aí a gente não consegue fazer o serviço, né? Paga muito caro do material. Tá? Aqui a gente comprou essa daqui. É uma parafusadeira da Mondial. Ela tem 21 volts da bateria. Tá? É uma parafusadeira que tem 21 posições de torque aí da força, né? Vamos ver como é que ela vai funcionar. Tem uma variação de velocidade. A bateria, então, como eu disse, é 21 volts, com uma duração longa. Vamos ver se ela dura mesmo. Ela tem a função impacto, tá? A gente vai testar. Vem nessa maletinha. A aparência dela é essa aqui, ó. Vamos ver como é que ela se comporta, tá? Então vamos tirar ela aqui da embalagem. Tem uma maletinha até boa para segurar, para guardar. Tá, vamos pôr ela aqui na bancadinha. Vamos abrir para ver como é que ela é, né? Aí, meus amigos, ó. Vou pôr a caixinha para cá. Aí, ó. Até confortável, né? Anatômica para segurar. Bateria de líon 21 volts para encaixar ela é deslizando, tá? Então você coloca aqui, ó, desliza, tá encaixado. O carregador dela bivolt, para você carregar você tem que tirar a bateria e conectar aí o plug de carregamento aqui bem no centro dela, tá vendo? Você carrega aqui, ó. No carregador ela tem um LED. Tem um LEDzinho aqui, ó, que quando fica vermelho, quando tá vazia, depois ela fica verde quando tá carregado. Ela vem com uma chavinha de bico, né, pra gente poder parafusar. Fenda e Phillips, tá? Vamos ver se presta, né? Porque não aguenta muita força. Manualzinho dela, tá aqui. Então no manualzinho dela vem descrevendo aí as suas funções e o que realmente ela é capaz de fazer, né? É uma furadeira hobby, tá? Para serviços hobbies. Não é uma furadeira profissional aí que você vai fazer trabalhos que exigem muita resistência, muita força, tá? Mas vamos ver, de repente ela do hobby passa ao semi-profissional, né? Então vamos ver como é que ela vai funcionar, tá? Vamos colocar a bateria nela. Deixa eu fechar a caixinha dela aqui. Fechar a caixinha, vamos ver como é que ela vai, como que ela vai funcionar. Deixa eu colocar ela de novo na embalagem ali. E aí ela fica aqui fazendo uma propaganda aqui, né? Aparece ali na outra câmera. Vamos colocar a bateria. Então tá, ó. As posições de torque, tá? Então 21 posições de torque. Tem a marcação aqui, tá? Até o 21, tá? Você é só girar. Então você vai girando ela aqui, ela vai apertando, aí conforme você vai parafusando, viu que ela não aguentou, você gira um pouquinho para ver se ela vai mais um pouco, até no 21, no 21 é praticamente forte. Aqui a gente tem o controle aí do parafusadeira, furadeira e a furadeira com impacto, tá? Então a gente vai testar duas velocidades aqui, ó, manualmente.
botão liga, desliga. Se você vê, ó, você aperta, acelera e o stop é automático, ó. É rápido. Tem um LED aqui para poder facilitar e ajudar, tá? Um botão aqui, ó, para trás e para frente, tá? Então, parafuso, desparafuso. E agora vamos ao que interessa. Vamos ver se ela vai dar conta do recado. O que que a gente vai fazer primeiro? Eu vou usar uma broca de 1 polegada de madeira. O mandril é aquele mandril de aperto rápido, tá? Então, você não precisa fazer muita força aí, ó, já tá apertado, tá? Então, a gente vai colocar aqui na madeira. Coloquei uma madeira aqui na morsa para a gente poder fazer o teste, tá? Vamos ver se ela vai furar. Opa, vamos tirar ela do, vou pôr só no, na parafusadeira. Ela está na velocidade 5 de torque. Rapaz, olha. Tô devagar aqui só para não cair lá embaixo. Passou direto. Fez o furo com facilidade, tá? Então, usando uma broca de 1 polegada. Agora, será que ela vai parafusar mesmo? Então vamos colocar um parafuso aqui. Vamos colocar um parafuso autobrocante na madeira. Aí, provavelmente vai entrar sem dificuldade. Vamos colocar na velocidade 1 para ver como é que ela se comporta. Ó, sem problema. Conectou sem problema. Tá, vamos colocar outro parafuso. Vamos colocar um parafuso maior aqui. Opa. O biquinho aqui. Tá, ó, então ó, o tamanho do parafuso que a gente vai colocar, tá? Vamos ver se ele vai dar conta. Também está na velocidade 1, viu? Com bastante facilidade, hein? Vai. Vamos tirar ele. Deixa ele aí. Vamos colocar outro, maior ainda que aquele lá, mais comprido. Lembrando que a gente está na velocidade 1 ainda, hein? A madeira também é uma madeira curta de 2 centímetros, né? 20 milímetros. Vamos apertar um pouco mais, colocar um parafuso um pouquinho mais grosso. Se a ponta sair, aí, menino, sai. Parafuso um pouquinho mais grosso. Ela é um pouco menor, mas é um pouco mais grosso. Ó, ah, não, tá girando ali no bico. Então minha ponteirinha aqui não funcionou. Eu tô sem a adaptação aqui, então eu fiz um esqueminha aqui, mas não deu certo para esse parafuso. Mas já parafusou um tanto, ó. Então vamos escariar. Vamos fazer uma escariação aí com essa lima rotativa, né? Já tem um furo aqui, ó. Eu vou. Na velocidade 1. Fez bem a escariação aqui. Vamos ver se ela fura direto na velocidade 1. Não é a função da bucha, da broca, né? Vamos ver aqui, ó. Ó, que beleza. Vou colocar na função de impacto. Vamos ver como é que ela se comporta. E vou pôr um pouquinho mais de torque. Vou pôr 5 de torque.
Olha que beleza. Olha que beleza para fazer um acabamentinho nas laterais do carrinho. Ó. Foi bom, hein? O que que a gente vai fazer agora então? Vamos pegar uma broca de madeira de 8 milímetros. Será que fura? Tá na posição de torque. Não, vamos tirar do torque, né? Vamos pôr na parafusadeira, né? Sem fazer força. Vamos pôr a velocidade de 2. Dá 1, tá na 1. Dá 1, de repente você vai furar um ferro, né? Tem menos velocidade e mais torque. Então você coloca aí, vamos pôr o torque 10. Esqueci de mostrar para vocês. Ela tem um LED aqui, ó, que vai indicar a bateria, tá vendo? Então os três LEDs estão acesos, sinal de que ela tá com a bateria carregada. Conforme ela vai descarregando, ela vai apagando o verde, vai pro laranja, depois vai pro vermelho. Aí para mesmo. Então, ela deu conta do recado. Ó, de novo, mais um furo. Vou fazer muita coisa, senão vai bater a broca lá embaixo. Então, tá sendo satisfatório pra mim, pra aquilo que eu vou usar. Para aquilo que eu vou usar, eu acho que vai funcionar bastante aqui no canal, tá? Claro que se você vai trabalhar aí profissionalmente, já sabe, né? É um equipamento para você ter de repente de reserva ali. O equipamento principal acabou a bateria, você pega esse aqui e termina o serviço às vezes, tá? Mas para terminar ou para trabalhar direto com ele é mais difícil. O ideal seria uma furadeira aí profissional, então uma furadeira com afiação elétrica, né? Então, uma bruta aí que você é o fusquinha aí que dá oficina que não para. Essa DeWalt é uma DeWalt Hobby, tá? Vê que ela já está bem batida mesmo. Ela já tem bastante tempo de uso. Graças a Deus não deu problema aí, tá? Então, espero que vocês tenham gostado aí do conteúdo. Tá? O canal tem a ideia aí de fazer os nossos brinquedos, né? Os carrinhos de madeira. Tá? Para ajudar aí, para dar alegria para a criançada. Para as crianças mais velhas também, né? Porque o brinquedo aí satisfaz mais o mais velho do que o mais novo. Então esse é o equipamento que a gente comprou, tá? Fica a dica aí. Então, caso gostem, deixe o seu like, compartilhe com seus amigos, se inscreva no canal, ajude o canal a crescer. Quanto mais o canal cresce, mais conteúdo a gente consegue trazer para vocês. E vamos ver se a gente consegue mostrar o passo a passo da construção do próximo carrinho aí. É um pouco difícil a logística para gravar tudo, né? A gente ainda está aprendendo a lidar com isso, tá? Mas fica o nosso pedido aí. Compartilhe com seus amigos. Deixe o seu joinha aí para nos ajudar, tá? Comentem o que vocês acharam, o que vocês querem ver aí no próximo vídeo, tá? O que vocês querem que a gente comente aí dos brinquedos, que a gente faz um vídeo só pra isso, tá bom? Muito obrigado por assistir até aqui. Até a próxima.